Beleza, pessoal, tudo jóia? Leonel por aqui. Hoje um vídeo bem legal. Hoje eu acredito que é mais uma dica. Eu tô aproveitando aqui que a gente está fazendo manutenção nessa base. Essa é uma base de microfone sem fio da Sennheiser. Muito bacana esse modelo, tá? Bem completa, tem um alcance muito bom, tem um alcance de um quarteirão. Ela trabalha na faixa de 500 mega, né? Então é bem imune a interferências. O microfone é um microfone de corpo de alumínio, é uma pegada legal. Trabalha com duas pilhas, pessoal. Achei interessante, ó. Duas pilhas AA, né? Pilhas 2A. Tem uma durabilidade muito boa, viu? Consumo baixíssimo. É um microfone muito bacana, pessoal. Gostei de conhecer esse modelo aqui. Veio para fazer uma revisão, manutenção na base. E pessoal, durante os testes eu lembrei de um detalhe que passa despercebido por várias pessoas. Ao longo do tempo a gente participa de algumas palestras, alguns eventos, né? E um detalhe que eu sempre presto atenção é, de repente a pessoa tá falando ali no microfone durante a palestra, enfim, durante o evento, e tem hora, dependendo do microfone, ele dá uma cortadinha, dá uma repicada no áudio, né? Aí muitas das vezes pode ser bateria fraca, né? Pode ser realmente que o microfone trabalha com a frequência mais baixa, né? VHF, HF, tem alguns microfones que trabalham aí com 80 mega. Mas assim, um detalhe que eu acho imprescindível, pessoal, que passa despercebido assim, pela maioria das pessoas, é o jeito de pegar no microfone. Como que eu vou pegar no microfone, né? Como assim? O que que acontece, pessoal? Muitas das vezes o jeito correto é assim, né? Você vai falar, você vai posicionar a tua voz diretamente na cápsula, legal. Mas algumas vezes o pessoal tá aqui assim, tá falando, o áudio sai ainda. O problema, pessoal, é quando a pessoa segura aqui. Olha, não, mas o que que tem a ver? Nossa, nada a ver isso que você tá falando. Tem a ver, pessoal. Vou mostrar para vocês. A maioria dos microfones, a antena fica justamente no alojamento das baterias, tá? Esse daqui a bateria fica no meio, mas a maioria deles, a antena fica aqui na parte inferior, justamente para ficar livre da mão, né? Como o jeito correto é segurar o microfone assim, então, o fabricante, né? Os fabricantes padronizaram a antena sempre na parte inferior, tá? Eu vou ligar esse microfone aqui, pessoal, mostrar para vocês. Eu acho legal, tem um display aqui, ó, legal. Vocês estão vendo aqui, Espectro. na, tá? Aqui é a portadora, tá? Tá na faixa aí de 550 mega, 550.250 MHz, tá? E aqui vocês estão vendo a intensidade do sinal. Tá vendo aqui, ó? Aqui a intensidade, tá? Legal, tá a transmissão funcionando. Que acontece, pessoal? Aqui eu vou falar normal, ó. Tá até ligado na caixinha o áudio aqui, ó. Oi, oi, teste áudio, né? Tá ligado nessa caixinha aqui. Vou mostrar para vocês aqui, pessoal. É a caixinha que a gente usa para testar mic de ganho. Ela tem uma entrada auxiliar na parte posterior, justamente para a gente testar outro tipo de aparelho. E aqui, pessoal, é a maneira correta de falar no microfone, tá? Pessoal, quem é mais entendido, não tô querendo ensinar ninguém, tá? Não, é uma dica que a gente está passando, porque a gente trabalha com manutenção desse tipo de aparelho. Então, consequentemente, a gente vai falar mais, não do jeito de cantar, de falar no microfone, mas de como a gente usar da maneira correta, por quê? Para você ter um melhor desempenho, né? Uma melhor experiência com o equipamento. Que muitas das vezes eu vejo a pessoa assim: Leonel, eu comprei um microfone top, bom, só que eu não sei, tem hora que ele dá umas repicadas. Pessoal, olha que interessante, olha a intensidade do sinal. Esse é o sinal padrão, ó. Tá vendo lá? Esse é o sinal. Olha quando a gente pega errado no microfone. Olha como é que mata, olha como é que diminui o sinal. Ah, Leonel, mas é porque você pegou justamente na antena. Ó, pessoal, pegando a parte de baixo, ó. Tá vendo? Tá sobrando a ponta dele, ó.
Olha, eu tô falando aqui, lógico, não vai cortar porque tá do lado da base, mas olha que interessante, pessoal, como que atenua essa intensidade. Se a gente pegar em números, tá? Ó, aqui o uso normal, eu tenho aqui, ó, menos 16 dBm, tá? Menos 16 dBm é a intensidade do sinal. Quando eu pego aqui, ó, cai para menos 40, tá? Menos 40. Então quer dizer, eu tinha menos 16, que é o sinal normal, e aí menos 40. Então eu tenho 30 dBm aproximadamente de atenuação. 30. Isso equivale aí a quase 50 metros de distância. Então quer dizer, ah, Leonel, esse microfone, o manual fala que ele é para 100 metros. Mas quando você segura ele aqui, ele não vai chegar em 100 metros, não vai. E o pior, normalmente. Num evento, um show, enfim, onde tem vários microfones sem fio ligados, lógico, eles não vão estar na mesma frequência, mas normalmente eles estão ali ligados próximo. Se tiver algum microfone que não tem uma boa filtragem, o que que vai acontecer? O sinal aqui tá baixo, e aí vem um outro microfone com um sinal, um harmônico, justamente próximo à frequência, ele vai começar a repicar. Então, pessoal, é uma dica. Eu não quero ensinar ninguém. A gente não está aqui para ser o dono da verdade. A gente está aqui para poder ajudar, para a gente poder instruir, tá, joia? E assim, como a gente trabalha com o equipamento, então a gente, ó, aqui é o lugar que vai propagar o RF do microfone. Então, sempre quando a gente chega num evento que eu conheço alguém, sabe, tal, ali, eu falo, ó, né, tal, o microfone tá cortando aquela hora, depois que a gente voltar do intervalo, tal, usa assim, né? Para amigos, eu já trabalhei com evento muito tempo, né? Quem conheceu aí há bastante tempo sabe que a gente trabalhou com evento lá atrás, e uma das primícias foi a questão do microfone sem fio, do ponto sem fio, né? Porque realmente, modelo de microfone, a frequência que ele tá ajustado, tá? E a maneira de segurar. Outra coisa, né? Por que que a gente fala que o jeito correto é aqui? Porque aqui, ó, o áudio tá baixo, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui no bar graph, ó. Tá vendo aqui o bar graph meu? Ó, tá verde, ó. Tá ali, ó. Tá? Eu tô falando aqui normal, como se eu estivesse ministrando uma aula, uma palestra. Tal, e aí, pessoal, tudo bem? É o Leonel. Agora olha quando eu posiciono o microfone de frente. Oi, pessoal, aqui é o Leonel, tudo bem? Boa noite. Oi, oi. Tá vendo? Ele chega lá no vermelho. Então quer dizer, a cápsula é uma cápsula, ela capta mais o áudio na parte frontal. Então quando a gente está falando assim, ó, eu tenho um sinal de transmissão ok, eu tenho um áudio, uma captação boa. Por quê, pessoal? Às vezes a pessoa tem o costume de falar assim ou muito longe. O cara que está lá na mesa de som, ele tem que aumentar o ganho. Se ele aumenta demais, o microfone começa a pegar ruído em volta. Se tiver algum instrumento, algum retorno muito alto, vai dar microfonia, vai virar. Então assim, só estou gravando esse vídeo mesmo para de repente aí pode ser que ajude alguém, né? A gente sabe que tem vários amigos aqui que acompanham a gente, que trabalham com som, né? Som profissional, enfim. Então de repente se a gente puder agregar na vida do amigo, né, na vida do próximo, por que não, né, ajudar, né? Como a gente também sempre é ajudado, não custa nada a gente compartilhar. Então uma dica só, pessoal, eu vou seguir aqui com essa revisão, mas eu queria deixar como dica aí a maneira correta, né, que segurando aqui, pessoal, vai dar uma atenuada no sinal, tá joia? Então o ideal é segurar aqui. Tá? Oi, oi, teste áudio. Sinal tá bacana, tá joia. A captação aqui, a sensibilidade tá legal, né? E você vai ter uma experiência, um desempenho melhor do equipamento. Beleza, pessoal? Uma dica rápida. Quem é mais entendido aí, tenha calma, tá? É só compartilhando um pouquinho que a gente convive aí no dia a dia. Beleza? Faço o convite para você se inscrever aqui no canal. Acompanhar nossos vídeos, manutenções, projetos, dicas, né? Tem o nosso site licotelecom.blogspot.com, tá aí no vídeo, vou deixar também na descrição. E eu vou deixando um abraço
Que Deus abençoe a todos e até mais. Até o próximo vídeo. Valeu!